Eu sou um gato de lareira. Ajuda a aquecer a casa e a fazer boas fogueiras. Sinto-me bem ao pé da lareira. Com o calor, tanto gosto de brincar como de dormir. Estou sempre a girar e fico tonto. Sou o galo catavento. Cocorococó! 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 Queria ter mais penas porque cá em cima está frio. Esta rosa preta com um pequeno tronco, uma flor fechada, outra aberta e três ramos. Era bem mais fácil fazer em plasticina. O escritor Aquilino Ribeiro gosta de águias. E o seu amigo Arnaldo criou-me para o ajudar nos seus livros. E é isso que vou fazer, e deixá-lo com um sorriso na cara. Somos candeeiros do mestre Arnaldo Malho, mas eu sou mais especial. Elegante, adornado, com braço de suspensão, a iluminar toda a rua.